Toda vez me perco dentro do seu olhar. Vou lá e navego profundo, porque eu sei que no fundo são poucos segundos quando eu tô com você, onde eu consigo esquecer desse mundo. Então, porque você não vem, penso nisso noite desafio. Quando você não vem, eu me sinto num dia. Bora lá! Apollo versus W é a última batalha da primeira fase. O encontro de dois campeões estaduais, São Paulo versus Amazonas. Vamos lá, galera! Sorta na DJ! Aí. Quebra tudo a porra. Onde abaixa o beat, se eu quiser, mano? BDA DJ, ou se baixar ele. Ah, tá. É o demorou. DJ. Todo mundo! Brrr, chuva de comentários! Vai, vamos lá. Aí. Tá dando pra ouvir suave, W? Mim? Suave. O som tá parando pra mim, como que é? Aí, o Apollo vai amassar o W. Não é tá saindo o som, que é ignorante e que se acha sábio. Mas tudo bem que eu vou rimar no sapatinho. Se cê é sábio, cê vai se perder entre os seis caminhos. Oh, não me perca em seis caminhos, pois eu aprendi a traçar meu caminho sozinho. Você é Apollo, tipo Apollo 11, mas agora cê perde, pois no jogo cê é bronze. Eu não sou bronze, cê sabe, né, mano, que agora eu vou te matando, cê é mongol. Na verdade, cê joga LOL, porque de 11 eu só sou do Super 11, matando no futebol. Então entra pra esse clube, pois se você é do LOL, você é um eterno noob, noob. Tenta ganhar, mas não ganha, e toda vez que o Apollo peita, o Apollo Creed, ele sempre apanha. Cala a boca, meu rap é eterno, de noob eu sou Anubis, te mandando pro inferno. Então pega o papo reto, que cê é vacilão, no juízo final minha pena pesa menos que um coração. Meu rap é eterno, meu chegado, de que adianta ele ser eterno se ele vem no corpo errado? Aí, cê segue preparado pra apanhar, e o W sempre ensina como que ele vai ganhar. Você não vai ganhar. Com essa cantada no The Voice, ninguém vai virar. Sem maldade, mano, pra mim você é o cuzão. Cantando mal desse jeito, falhando na afinação. Mas não importa, importa é contagiar a plateia. Desde que eu tô cantando, eu tô virando a tua ideia. Aí, cê ainda tá fraquinho, irmãozão. Eu não viro a cadeira, mas te viro nos tapão. Opa. Rapaz! Oh shit, motherfucker, por que que falaram essa palavra maledita? Cuidado com a M hoje aí, não pode falar. Oh shit, mano, nós temos uma regra aqui, galera. Você sabe, né, Apollo, que a gente pediu hoje de tarde. Ah, não, eu esqueci, velho, vocês falaram outro bagulho hoje, eu tinha esquecido, mano. É, puta meu porra. Amigo, não tem como. Aqui a Batalha da Aldeia... A gente tem uma regra básica, tá ligado, mano? Não só a Batalha da Aldeia, mas eu acredito que as batalhas. É, não podemos soltar uma palavra que você rimou com LOL aí, junto com LOL, tá ligado, mano? Tem vários canais aí que tá dando problemas por causa dessas palavras aí, tá ligado? E, mano, o que a gente faz, Alvinha? Tem que aplicar, né, irmão? Aqui pra produção... Primeiro round, mano, o Apollo soltou aí uma rima que não pode, que tá proibida, tá ligado, mano? Não pode falar, rapi, dá ban aí, velho, tá geral tomando ban, tá ligado? Nós temos aí grandes... Então, velho, é isso, mano, 1-0 W, desculpa aí, Apollo, mas não foi falta de avisar, mano, desculpa mesmo, velho. Então é isso, velho. Pediram aqui, ó, mandaram aqui no grupo, velho, pedindo pra aplicar a regra, então é isso, mano. Vamos lá, 1-0 W, terminou, começa. Você vacilou e falou a palavra proibida, e agora eu te proíbo de jogar o jogo da vida. Apollo sempre segue apanhando, não adianta todos os modos que você tenta que o W segue ganhando. Você contar com a sorte, não é o jogo da vida, aqui é batalha da morte. Você entendeu que eu vou esclarecer? Vou sair invencível, ganhando os rounds, eu não vou perder você. Mas o W é sem limite, uso Death Note pra treinar os meus grafite. Então não adianta você falar sobre a morte, pois você batalhar comigo, não adianta você ter sorte. Você tá em pane, porque do Death Note eu sou o Light Yagami. Pra mim você não ganha, não tá entre os meus. Você é o John Gakira, menino que queria ser Deus. Mas eu não entendo teus chiliques. Eu sou o Death Note de desenho, seu do Netflix. Aê, não adianta, irmão, ô meu chegado, pois quanto mais você tenta, você segue ultrapassado.
cê não tá no universo. Seu rap aqui só tá disperso. Cê quer falar do Death Note, cê não tá no universo. Porque eu controlo a morte, mas através dos meus versos. Sobre o universo, o W é comum. Me chama Dragon Ball, pois eu te bato em qualquer um. Aí, cê sabe que apanha amigão. Pois eu sempre tô chegando demonstrando minha função. Dragon Ball, punch eu tô disparando. Pelo que eu percebi, seu Android que tá travando. Quando cê tá rimando, pra mim esse é cruel. Porque cê é o Vegeta, mas não vai parar no céu. Então perdeu, pois... Calma, meninos. Eita, danadinhos. Calma. Que é isso? Tenham muita calma, porque vamos pra votação e vamos ver se vai ter um terceiro ou não. Já, deu terceiro, hein, galera? 90% dos votos deu Apollo, mano. Vamos pro terceiro round. Vamos aí. Eu escolho o Coroa. W, cê é falho, rimo pra caralho. Eu acho que eu encontrei o seu limite. Você vai ver que agora no rap você nunca que vai encaixar com o beat. Sabe, né, porque, meu mano, você vai tentar rimar, mas não tá no apetite. Já que você não ganhou nenhum round, esse terceiro era pra ser o Apollo e a Twitch. Não fala do flow que eu sou sábio. W não encaixa com beat, o beat que encaixa com W. Tio, você sabe que apanha nessa fase. Pô, você tenta fazer esse speed, mas você é o Kant comprado no Brasil. Ah, que cante comprado no Braz. E você que é o M. Charles na versão que é sonolento demais. Na verdade, você pode ser a cópia do M. Charles. Aquele que toma um pau, aquele que não faz freestyle. E também aquele que não tem nacional. Aquele não tem nacional? Amigo, até entendo seu caô, mas eu sou amigo desse cara e fiquei bem feliz quando ele ganhou. Ó, sabe qual é a diferença? É que você é vacilão. Se tu der o dedo pro cante, vocês não vão fazer fusão. Vocês não vão fazer fusão, a decorada cê não pegue. Você e o Charles é tão conhecido junto quanto o Chris e o Greg. Você só é lembrado por causa dele. Mas na moral, meu mano, você não faz detalhe, não traz punch. Por isso cê é arrogante, você tá ligado que pra mim ganhar essas rimas é o bastante. Então você perde e fica confuso. Nós somos Chris e Greg, sem invejoso igual Caruso. Sabe o que é isso? O W7 belo. Você me manda assim, tá mais escalhado, mano, do que assim o teu Morello. Eu sou o porto-riquenho do game. Cê esqueceu o que eu faço com amor? Pode chamar Polo de Flow D.O.A. Destruidor, original e arrasador, carai. Você vai apanhar pro pai. Você não vai ganhar, por isso você sai. Você tá ligado, meu mano, que agora sua conexão não é com rap, é de web. Ai, o Apollo arrasa. Isso daí é do bem. Cuidado, Apollo, amigo. O Pablo Vittar arrasa também. Olha que você tá perdendo, mano, a batalha 70 e não ganhando quase. Pois já sabe, mano, o Apollo perdeu isso aqui quando iniciou já essa fase. Ah, acabou? Ah, demorou, é isso mesmo. Pai amado. É, isto. Votação aí, galera. Eu vou ficar bem firme na cadeira aqui pra segurar essa votação com vocês, hein, galera. Sorta nós. Quem ganha o terceiro round, hein? Apollo, próxima fase, 70% aí, mano. É, isto. W, gratidão máxima, é monstro. Tamo valeu junto, mesmo. W, mano. Tamo junto, rapaziada, valeu. Muita fé aí pra nós, tamo junto, família. Calça na mouse é tudo que eu queria, ó. É um yin e yang, teme o sangue, a paz mais capaz de ser fogo no bang. Nós é bumerangue, vai e volta, eu sei que vai e volta. Difícil saber quando é que vamos voltar, porque nossa noite sem era pra acabar. Toda vez me perco dentro do seu olhar, vou lá e navego profundo, porque eu sei que